Ele põe do anel, põe nem isso, olha, querido. Aí, o jogado. Aí, credo. Ah, então não tinha isso, pai. Aí! Olha, mano. E vai pra mim, vai pro vice. Olha, mano, ele tinha o aí, filho, né? Aí, pai. Foi. Ai, pai. Foi. Sim, mas também já é um quinto, velho, pai. Pai. Eu que ele rodei esse velho, vai vizinho. Ele até vai vizinho, mano. Vai te ver, ninguém não nasceu, vai. Não, não convida a manjar, não olha esse pai, né? Então, pai. Ai, bu. E aí, que não, pega dentro. Pega dentro, pai. Já é. Ai, mano. Pega dentro, pai. Tá aí, ó. Vai tentar que salva as coisas, sabe? Eu estou aqui com ele. Puxa o gajo. Ai, pai. Ah, não, é bom, gato, ele tá. Ai, fui, tá bom, pai. Aí tá um lá pra baixar a gente, pois. Caso, pois. Ah, um lá. Aí, lança seu corpo, não. Olha o senhor lá, olha lá, pois. Depois. Ei, padre. Ei, fica nesse. Dava. Me colo. Rafa. Rafa ali ter ele. Rafa ali ter ele. Rafa ali ter ele. Rafa. Rafa ali ter ele. O quê? O Natala. O Mansulu. Ué, não, a fome é 10,000. Você ia cometer. Fome é 10,000. 10,000. Mano, mano, one take, ou isso? O moleco. O moleco. Por que você fome é 10,000 randa? É. O que é a fome? We are sure. 10%. Você ia cometer. Ah, ia. Bora, bora. Bora, fama na corrida. Gamma, você ia ter wiki. Wiki, você ia ter wiki. Ué, não, isso aqui. Fui eu que é, sabe? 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 Fui eu que